Tô chegando, DNA Zero, estou chegando para mais uma cobertura do DNA da Balada. E hoje, sabadão, estamos aqui em Ribeirão Preto para mais uma edição da Index Pool Party. E vocês conferem tudo isso agora. Vem comigo porque a festa tá só começando. Vem! Na balada aqui na Index, estou com ela, Rochelle Miquelin, lindíssima aqui na recepção. Tudo bem com você? Tudo bem, e você? Ótimo. Bom, primeira vez aqui na Index, não é? Como host, sim. É. Já veio pra curtir a festa, então. Ah, muito, muito, você muito. Conhece a vibe? Já, super conheço. Bom, e como que é pra você estar aqui hoje, recebendo o público e essa beleza, gente? Ah, então, pra mim foi um convite super especial, porque minha melhor amiga é transexual, os meus melhores amigos são gays. Então pra mim é como se isso fosse um presente, entendeu? Como se eu tornasse, tipo assim, uma diva, e tá sendo um momento muito legal receber o carinho de todo mundo que tá chegando. É muito legal mesmo. Além de hoje, você fez vários trabalhos como capa da revista Sex, outras capas também. Trabalhou com outros artistas. E como que é pra você trabalhar com tanta gente famosa e fazer capa e, meu, nossa... Ah, então, pra mim que sou bem no interior do Rio Grande do Sul, que saí de lá, foi um susto quando as coisas começaram a acontecer, porque eu não busquei, aconteceu, né? Mas graças a Deus consegui meu espaço e agora vamos que vamos, né? Vamos mostrar aí, gente, mostra aqui. Beleza, esse corpaço maravilhoso aqui na Index. Olha só, lindíssima. Rochelle, mais uma vez, muito obrigado, sucesso pra você. E vamos curtir a festa que tá só começando, não é mesmo? Isso aí, gente. Vem que ainda dá tempo, gente. Sempre tem. Tem final do ano, tem ano que vem, Index tem pra sempre. Beijo, gente. Da balada aqui na Index, estou com o DJ Jeff Campos, residente. Tudo bem com você? Tudo, Rafa. Tudo ótimo. Rafa, gente, mais uma edição da Index. Qual que é a emoção de tocar numa festa como essa? Falar da Index é falar de emoção pra mim, né? A Index é muito ligada à emoção. Ela não é uma festa somente que acontece por acontecer, somente pra, tipo assim, joga a música no povo e boa. Tudo o que acontece é muito bem pensado para que realmente o público se emocione. Tipo, desde a abertura até a entrada da festa, as coisas que acontecem nos bares, as inserções que acontecem no palco, é tudo muito ligado à emoção. Eu acho que a palavra para definir, então, não é essa Index somente, mas a Index em si, a festa, é emoção. E mais uma vez, emocionante e maravilhoso estar aqui de novo. Bom, da sua primeira vez até hoje, o coração bate mais forte. Como que dá isso antes de subir nas picapes? Como que é isso? Aquela coisa de realmente você subir, de você... A palavra, na verdade, é tesão. Tipo assim, você realmente tem o tesão de estar na sua casa, pensando na festa durante a semana, pensando na festa, no que fazer, pensando no que tocar, de que maneira surpreender. E esse tesão vem acompanhando. E realmente, assim, a hora que você chega aqui, aquele tesão máximo, assim, que antes de entrar, tu fica tremendo. É uma mistura de ansiedade, de felicidade, que é inexplicável, cara. E realmente esse momento de estar aqui, realmente o momento de subir. Quem fala que, foi ter fichinha. De boa, é uma festa como outra qualquer. Não só na Index, mas eu acho que em toda a sua vida, tudo que você não fizer, que você não tiver tesão, não tiver esse tremelique de quando você chega, fala, porra, tô fazendo com gosto, porque eu gosto. Realmente, você não tá fazendo com vontade, não tá fazendo a coisa certa. O negócio é tesão. Todo! Muito obrigado, sucesso pra você e boa sorte na hora desse mês picado. Muito obrigado. Galera, e agora estou aqui com o DJ Alan Natal. Tudo bem com você? Tudo ótimo. Já tocou aqui na Index? Fala pra gente qual é a emoção de participar de um evento como esse. É realmente incrível o carinho que o público tem com a gente, a energia que ele transmite pra gente, que a gente tenta fazer o melhor set, o melhor
energia pro público, e o carinho que eles dão pra gente é realmente incrível, é muito gratificante. Muito obrigado a todo o público que teve presente na Index pelo carinho, foi incrível. Incrível. Bom, não é a sua primeira vez, e o coração bateu mais forte antes de sumir as picapes ali? Bate mais forte. Porque eu toquei na Index, era pro par, essa vez foi à noite, então é diferente. A vibe, o palco também tá incrível. É, bate mais forte sim, bate. Muito obrigado, viu? Obrigado a vocês, obrigado a todo mundo. Um beijo, até a próxima. Terezeiros, eles estão agora aqui com o DJ Fernando Ruiz, tudo bem com você? Tudo ótimo, querido, boa noite. Boa noite, bom, primeira vez aqui na Index tocando, qual que é a emoção de participar de uma festa como essa? Nossa, amigo, pra mim é uma honra receber comigo do Cassiano do Marvel, vim na última vez em agosto, toquei no Apo do Continho dos Meninos. Sim. E estou muito feliz, espero agradar hoje à noite. Bom, qual é a emoção de subir nas picapes? O coração vai bater mais forte? Ai, amigo, é... Encarar esse público todo, hein? Realização de um sonho, né? Porque a Index é a maior parte de São Paulo. Todo mundo sabe que, tipo, o line tá incrível hoje. Muita gente bacana e vamos que vamos, né? Aí, muito obrigado, boa sorte para os picapes, tá ok? Obrigado, amigo, valeu. Olha lá com quem que eu estou aqui, DJ Mar Rodrigues, lindíssima! Tudo bem com você? Tudo ótimo com vocês. Bom, fala pra gente qual que é a emoção de tocar numa festa como essa. Ah, é muito emocionante, eu acho que é da nossa cena, né, GLS, eu acho que a Index é um objetivo e é a realização de um sonho para todos os DJs. É uma realização para quem já veio e é um objetivo para quem ainda não veio. Eu acabei de falar pro Cassiano, parabéns mais uma vez. Porque a primeira impressão quando a gente chega na festa é impactante, assim, a gente fica sem palavras diante de uma estrutura tão incrível como essa. Bom, você já tocou aqui na Index, já fez outras edições, e fala pra gente, o coração bate mais forte antes de assumir as picapes? Dá aquele friozinho na barriga, aquela coisa assim ainda? Dá. Eu tava comentando isso com os amigos hoje mesmo, antes de vir pra festa. Eu vai fazer 8 anos que eu toco. Não querendo, eu ainda tenho a mesma paixão pelo que eu faço, porém ainda não é tão comum sentir esse frio na barriga, essa ansiedade tão grande. Algumas festas têm um quê especial e a Index sem dúvidas, porque a gente sente uma pressão ainda maior, né? Olha quanta gente. É muito mesmo. Responsabilidade. Muito grande. Muito obrigado, viu? Obrigado a vocês, eu amo vocês, é sempre um prazer revê-los. Um beijo pra todo mundo, em breve a gente se vê de novo. Prazer, olha só com quem que eu estou aqui, DJ Henry, tudo bem com você? Tudo ótimo, incrível, melhor do que poderia estar. Bom, pela primeira vez tocou aqui na Index, e como foi essa emoção? Meu, a Index pra mim sempre foi um grande sonho, eu acompanho a festa há mais de 6 anos, e agora começando a carreira como DJ, eu creio que é uma festa assim, tipo, eu sempre quis tocar, uma festa incrível, com todos os perfis possíveis. E, sei lá, não tem o que falar, é uma festa, emoção, né? É uma emoção única, não, que não tem como explicar, só sentindo mesmo pra saber. Bom, como você já falou, aqui veio pra outras edições da Index pra curtir como público e tal, e hoje, é diferente? Não, com certeza não. Hoje eu vim pra tocar. Vim pra fazer o warm-up da festa, abrir, esquentar a galera pros outros DJs, começar a trazer as músicas mais quentes e tal. E agora é só curtir, né? E a festa tá incrível, tá incrível. Vamos curtir, né? Vamos curtir. Muito obrigado, sucesso pra você. Agradeço. Agora, gente, qual que é a emoção de tocar numa festa como essa? É muita emoção, é uma festa grande e um público incrível. Eu tô muito animado, tem muita coisa nova para tocar. Legal, bem feliz. Bom, e você já tocou aqui na Index algumas vezes.
E fala pra gente, o coração ainda bate mais forte antes de subir no palco, como que é isso? Dá aquele friozinho na barriga, como que tá isso? É sempre dá um frio da barriga, assim, toda vez que eu vou entrar pra tocar é uma festa, dá um frio na barriga, mas é um frio, é uma coisa gostosa, é uma sensação boa, é, sempre, sempre. Sucesso e boa sorte lá pra subir no picape. Obrigado. Quem que eu estou aqui? Las Vivas. Caia, tudo bem com você? Tudo bom, querido. E você? Tudo ótimo também. Bom, primeira vez aqui na Index? Na Index é a primeira vez. Em Ribeirão, não. Em Ribeirão eu já tinha vindo outras vezes. Bom, fala pra gente então, qual é a emoção de vir tocar numa festa como essa? Bem, a Index, dizem, reza a lenda, que é a maior por parte do interior de São Paulo. Eu acho que realmente é, porque eu tô olhando aqui. É, e tá incrível o palco, a estrutura, o Cássio botou realmente calcinha no chão. Arrasou! Bom, e o coração vai bater mais forte antes de subir ali nas picapes, de assumir as picapes? Sempre bate, né? Eu acho que quando o DJ, ele toca com a alma, toca com o coração, qualquer lugar, seja uma Index, seja a boate Dona Zezinha, lá em Boca da Boca, blá, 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 blá. Você, quando faz o que você gosta, faz com vontade, tocar pra 10 mil e tocar pra 10, dá no mesmo. Sempre DJ que não sente nervoso quando sobe na cabine, não é DJ. Muito obrigado, viu? Obrigado, você. E boa sorte lá nas picadas. Boa sorte não, já nasci preparada, querida. Comigo não tem isso de sorte e azar, não. Beijo, me liga. Prazer, olha só com quem que eu estou aqui, DJ Alisson Nunes, tudo bem com você? Tudo ótimo, e você? Tudo bem também. Bom, fala pra gente, já tocou aqui na Index, qual é a emoção de tocar numa festa como essa? A Index pra mim é uma emoção muito especial, porque eu acompanho essa festa desde o começo e é indescritível, é incrível, foi maravilhoso. Bom, e o coração bateu mais forte então antes de assumir as picapes ali? Bateu muito, tava muito ansioso e tem aquela tensão, aquele frio na barriga, mas isso é muito bom porque estimula para dar sempre o melhor. Bom, já tocou e como foi? Sentiu a vibe do set, as pessoas ali embaixo, como que é isso? Ah, eu senti uma resposta muito positiva da galera, uma energia incrível. Na hora que você, cada virada, você sente a resposta do público, isso é muito bom. A Index tem uma vibe única, essa festa é muito especial, acredito que uma das melhores do Brasil. DNAzeiros, eu vou ficando por aqui, essa foi mais uma cobertura do DNA da Balada. E eu queria agradecer toda a equipe da Index, que foi um sucesso mais uma vez. Um beijão pra vocês. Cassiano, Mável, olha, parabéns mesmo. Então acesse nosso site, dnavabalada.com.br e fica ligadinho nas nossas redes sociais. Curta, compartilhe esse vídeo, se inscreva no nosso canal. Beijão pra vocês e até a próxima. Tchau!